Vem Brasil, vamos Vanderlei, últimos metros, olha pro lado. O Brasil conquista uma medalha na maratona olímpica e justo em Atenas. Primeiro contato com o atletismo foi através de um convite para representar a escola nos Jogos Escolares. E assim, na verdade, o atletismo foi uma porta de entrada para conhecer um novo mundo. O atletismo para mim acabou sendo uma oportunidade para poder viajar, conhecer novos lugares, mas é bastante difícil, né? Até porque a infraestrutura, o apoio naquele momento não existia. Até, na verdade, a maneira de se praticar o esporte era bastante difícil, né? Até pelo próprio conhecimento que determinados professores não tinham, né? Na verdade, se jogava futebol. E assim, eu vejo que quando eu comecei as dificuldades eram muitas, né? Comparando-se hoje, o esporte está muito mais acessível. Hoje, com a existência dos projetos, com o apoio da iniciativa privada, isso tem feito um grande diferencial na iniciação, né? Porque muitas vezes o atleta ele tem o talento, mas ele não tem o apoio para dar continuidade à sua carreira, para seguir a sua carreira e realmente fazer com que a sua carreira possa ter um futuro promissor. E quando eu comecei, na verdade, foi mais a busca de oportunidade, até porque eu vi o esporte como a única oportunidade da minha vida. Mas eu acho que foi muita perseverança, muita vontade de vencer, disciplina e comprometimento. Vi também que, na mesma situação, outros atletas também, por falta de apoio, acabaram não dando continuidade à carreira e talvez não tiveram
a mesma chance que eu tive de se tornar um grande atleta. Bom, o projeto Atletismo Esperança em Capão hoje é uma referência não só na cidade, do estado, mas a nível nacional também, né? Visto o resultado alcançado aqui dentro do projeto, hoje ser essa referência com resultados pontuais, isso é muito importante, né? Hoje o professor Paulinho é um dos núcleos formadores mais importantes do Brasil. E toda a seriedade do trabalho, as parcerias aqui formadas dentro da cidade têm contribuído muito, principalmente o apoio da Caixa, né? Tem sido fundamental para dar melhores condições a esses jovens que aqui frequentam esse grande projeto. Então, realmente é um projeto que todo mundo está comprometido, oportunizando para essas crianças. Eu acho que não só a possibilidade deles ter essa carreira promissora, mas também incluir eles através do esporte. Por que você começou a treinar atletismo? Ah, bom, eu sempre quis treinar atletismo porque eu achava legal as meninas correndo, e eu sempre quis participar. E também meu irmão já tinha treinado. E onde você participou pela primeira vez? A primeira vez que eu participei de uma corrida foi no circuito de rua aqui de Campo Mourão. Gostou e continuou treinando daí? Aham, isso. Qual a importância do atletismo em sua vida? Ah, foi muito importante, porque depois que eu comecei a treinar, eu aprendi várias coisas, fui para lugar diferente, conheci pessoas. Ah, significa tudo, porque antes, quando eu não treinava, eu não me sentia muito bem, até mesmo na sociedade. Agora, eu já tenho bastante amigo e já estou diferente de antes. Para mim, a importância da Caixa não é só importante para mim, para nossa equipe também, que manda uma verba pra gente, que a gente compre material, ajuda a nossa estrutura e nossas viagens, que também a gente consegue fazer através que a Caixa manda pra gente. E é isso aí, a gente divulga bem a Caixa e graças a Deus a gente tem o patrocínio da Caixa pra gente. Os equipamentos também que a gente usa aqui, que a Caixa também disponibiliza pra gente. E as viagens que a gente faz, tudo, as competições. A Caixa colabora com a gente e está sempre incentivando cada vez mais atleta e está trazendo cada vez mais atleta para a nossa equipe. Bom, a mensagem principal é que realmente esses jovens estejam comprometidos no esporte, que aproveitem as oportunidades, principalmente o comprometimento das pessoas que estão atrás desse grande projeto. Na verdade, essas pessoas estão se dedicando praticamente toda uma vida para oportunizar para eles uma carreira promissora. Então, o atleta ele tem que ter disciplina, se comprometer naquilo que está fazendo e procurar fazer o melhor. Só assim você vai conseguir seus objetivos e chegar ao lugar mais alto que pode. Não existe derrota na carreira de um atleta. Na verdade, as derrotas fazem parte de uma grande vitória. E muitas vezes o atleta acaba aprendendo muito mais na derrota que na própria vitória. Na verdade, quando você perde, alguma coisa está faltando, algum complemento. É aí que você vai descobrir aonde você errou, aonde que você vai corrigir para chegar ao sucesso. Na verdade, ninguém se torna campeão do dia para a noite. Então, é muita dedicação, é realmente estar gostando daquilo que está fazendo para você chegar ao sucesso. Having a good time, shooting star, leaping through the sky like a tiger, defying.
your time.